Boa noite, meus queridos. Estamos aqui com mais um podcast, né? Mais um programa Live Maromba aí para levar informação para vocês. E hoje esse programa vai ser... Eu vou tentar fazer um programa curto e inclusive eu estou sozinho nele hoje, que é para passar informações referentes aí a pegadinhas no mercado de suplemento, referente ao Amino Spike, ensinar para vocês o que é realmente o Amino Spike. Eu vou mostrar aqui para vocês hoje, vocês aprenderem a identificar. Questões de falsificação, tá? E questões de produtos importados aí. Nós temos novidades no mercado que se refere a marcas de suplemento importadas entrando no Brasil. Lembrando que este programa ele é um programa patrocinado pela Growth Suplementos. A Growth Suplementos patrocina este programa. A Growth Suplementos não me patrocina. Por isso que eu posso usar a camiseta da Cannibal Inc. Gostaram da camisetinha da Cannibal Inc.? Também tenho a camiseta da Growth, tenho a camiseta da Integral Médica, tenho a camiseta da TrueSort. Nossa, eu tenho um monte de camiseta de marca de suplemento. Mas vamos ao que interessa. Esse programa também ele é patrocinado pela Copenutri, tá? Ele é patrocinado pela Fire Sports, a maior academia da Zona Norte de Londrina. Referente à Copenutri, gente, só passando aí uma informação... As empresas de pequeno, médio e até as grandes também, se quiserem. A Copenutri, ela realiza a certificação, hoje ela faz a certificação de suplementos como whey e creatina. Provavelmente vai estar ampliando esse leque para encapsulados também, mas por enquanto só na questão de whey e creatina. E se realmente a sua marca é idônea, se a sua marca é de confiança e se você acredita que o seu produto pode ser certificado, porque para passar pela certificação, você tem que assinar um documento onde você autoriza que a Copenutri faça análise do seu produto e que divulgue ele independente do resultado que tiver. E essas análises são repetidas 4 vezes por ano. Tá? Então a Copenutri é a primeira certificadora de suplementos hoje no Brasil e que disponibiliza os resultados através do seu aplicativo para os lojistas e em breve para os consumidores também. Tá? Nós vamos estar aí disponibilizando o aplicativo para os consumidores. A Copenutri ela faz a certificação e também disponibiliza os laudos na íntegra. Lembrando, senhores, que a Copenutri, essas já são algumas marcas. Flash, mostra aí algumas marcas que já estão sendo certificadas. Tá? Essas marcas aqui estão todas já certificadas pela Copenutri. Né? Nós temos aí a Dynamo, a Master Whey, que foi uma revelação nos laudos da Benutri, a Force Nutrition, Wise Health, Biopure não, a Health Labs, né, que foi uma empresa que foi enganada pelo fornecedor de matéria-prima, se readequou ao mercado e hoje já ganhou sua certificação. Nós temos a Wed Nutrition, nós temos o Orgolabs, a Arbolabs, tá? Nós temos aqui também várias marcas que estão já com a sua certificação. Essas são algumas das marcas que já certificaram creatina. Pode passar a flash. Essas são algumas marcas que já estão fazendo certificado de whey protein. Existem mais marcas que estão entrando aí com a certificação da Copenutri, tá? Aqui, como eu mostrei para vocês, Biopure está se destacando muito, inclusive entre lojistas, uma marca que está dando o que falar. Todas, aliás, qualquer empresa que se submete a uma certificação, ela realmente tem certeza que o seu produto tem qualidade e que eu não vou arrebentar com ela na rede social, né? Porque o pessoal sabe que aqui o negócio é mais embaixo. Aqui não é comprado. Bom, gente, vamos falar de um assunto que eu já venho falando para vocês já há algum tempo, referente aí à questão de Amino Spike. O mercado de suplementação, infelizmente, ele vem se nivelando por baixo e uma responsabilidade disso estar acontecendo é por causa do consumidor, que não tem informação, que é leigo, e também por causa de boa parte dos lojistas que vão oferecer aquilo que o consumidor procura. Infelizmente, a questão do Amino Spike no Brasil é uma realidade, já foi comentado isso várias vezes, mas eu nunca mostrei para vocês, eu vou mostrar o que é o Amino Spike, para vocês entenderem. Vou falar depois também sobre falsificação e assim consecutivamente. Por que o Amino Spike ocorre no Brasil? Primeiro, porque é uma forma da indústria,
da marca de suplemento vender um produto mais barato e ter uma margem de lucro maior. E, é uma, e o consumidor que compra esse tipo de produto, ele está consumindo não um produto de primeira linha, mas sim um produto de segunda linha ou um subproduto, dependendo do amino spiking que é praticado ali. O amino spike foi liberado pela Anvisa, ele era proibido no Brasil. O amino spike foi escândalo durante 2 anos nos Estados Unidos. Várias empresas famosas, inclusive empresas que patrocinavam, marcas de suplemento que patrocinavam o nosso querido Arnold Schwarzenegger, foram pegas praticando amino spike na época, enganando o consumidor, e até o próprio Arnold saiu da marca por esse fator. Infelizmente, a Anvisa, não consigo entender o porquê, liberou a amino spike no Brasil. E para ela ter liberado isso aí, partiu do pedido, provavelmente, das marcas de suplemento, que tem, vamos assim dizer, influência lá dentro. Eu não consigo entender o porquê que a Anvisa liberaria o amino spike no Brasil. Mas o amino spike, existem dois. Existe o amino spike, que é para... que só traz benefício para a indústria, e o amino spike que poderia trazer o benefício para o consumidor, né? Ou seja, existe o amino spike do mal, que é praticado por 99,9%, e existe, poderia existir o amino spike do bem, que não existe no mercado. Eu, pelo menos, desconheço alguma marca de suplemento que pratique amino spike do bem. Se tiver, por favor, me atualizem, porque também não dá para mim ficar sabendo de tudo, né? Afinal de contas, são não oficialmente aí, nós podemos atingir algo próximo aí de 800 marcas de suplementos no Brasil. Então não dá para ficar sabendo de todas. Mas eu desconheço um amino spike do bem no Brasil. Bom, falado isso, vamos tentar ser o mais rápido possível. Flash, entra na primeira imagem que eu te passei. Mostra aí na tela para todo mundo ver. Tá? Como vocês podem ver aí na tela, isso aqui é uma informação nutricional. Tá? De uma whey protein que se diz premium, tá? Não estou colocando aqui a marca de suplemento para não gerar polêmica, para o dono da marca não ter piti, para o dono da marca não ficar nervosinho, bravinho comigo também. Se ficasse, eu também estaria cagando e andando, mas para evitar, né, que o vídeo seja polêmico, que entre com ação para retirar o vídeo do ar, eu estou postando só algumas informações. Então, por exemplo, quando vocês acessarem informação nutricional, e estiver lá, por exemplo, lá você vai encontrar os carboidratos, as proteínas, gordura, gordura total, sódio, né? Biotina. E aí começa o amino spike. O amino spike aqui, lembrando que a Anvisa permitiu o uso do amino spike. Então, o que é o amino spike? É a adição de aminoácidos para se aumentar a concentração proteica do produto. Você trabalha com matérias-primas mais baratas, matérias-primas, vamos assim dizer, segunda linha, né? Para não falar outra coisa. Então, você vai lá na informação nutricional e você vê que essa proteína tem 21 gramas na dose de 30. O leigo vai olhar e vai falar assim: nossa, é uma whey protein 70%, tem 21 gramas na dose de 30. Só que a verdade ali é que na quantidade, a quantidade de proteína real desse produto, só tem ali em torno de 15, não dá nem 15 gramas. Algo em torno de 14 gramas é referente ao whey protein. O restante é o amino spike adicionado no produto. Tá ali, ó, L-treonina e creatina e glicina. Creatina e glicina é adicionado nesse produto, mais a L-treonina. Os principais aminoácidos utilizados hoje na prática do amino spike é a creatina, é a L-treonina, é a glicina. Alguns estão adicionando outros aminoácidos também, mas o mais praticado são esses: a treonina, a creatina, a glicina, que aumentam a concentração proteica. Então, dessas 21 gramas que vocês estão vendo aí na informação nutricional, praticamente 6.720 ou 6 gramas e 720 miligramas, 6.720
é proveniente da adição de amino spike. Ou seja, só 14 gramas é proveniente da whey protein. Então, se você tirar a adição de amino spike e você for fazer a conta, você pegar, por exemplo, lá, vou até fazer a conta aqui para vocês na hora, porque daí facilita aqui para todo mundo. Se a gente for descontar a quantidade de aminoácido adicionado ali dentro, de proteína, na verdade, teria apenas... Espera aí. Teria apenas 50% de concentração proteica. Ou seja, é uma proteína barata, se adiciona o amino spike, tá? Lembrando que este produto é um produto regular, e eu estou explicando as diferenças para vocês, porque vocês vão encontrar tanta whey protein barata no mercado, tá? O correto é que a empresa, a marca, ela é obrigada a informar a adição de aminoácidos, tá? Muitas informam, mas existe um segundo problema. Quando você compra produtos que dizem ser originalmente 100% provenientes da whey protein, que só trabalham com proteína concentrada ou com proteína ou com blend de proteína, por exemplo, concentrado e isolado, eles fazem a adição do amino spike e não informam. Isso é totalmente irregular e isso ocorre muito no Brasil. Do lado, vocês vão ver a quantidade de aminoácidos. Nem todas as marcas informam a quantidade de aminoácidos presente. Geralmente as marcas colocam a quantidade de aminoácidos presente, que são os aminoácidos naturalmente da própria whey protein, tá? Mas a marca de suplemento, ela não é obrigada a colocar as informações da quantidade de aminoácidos. Isso não é padrão perante a Anvisa. Quando se informa o amino spiking, como eu estou mostrando aqui para vocês, que é o caso da informação nutricional, algumas empresas, de forma irregular, não informam, e isso é irregular, na informação nutricional. Mas ela informa nos ingredientes. Passa para a próxima imagem, Flash. Por exemplo, ali ó, os ingredientes. Proteína concentrada do soro do leite. Nós já sabemos que essa proteína concentrada do soro do leite é abaixo de 60%. Ela é ali uma, sei lá, é uma mistura de 50%, uma mistura de 60% com 30%, né? E aí eles fazem a adição do amino spike, que é a creatina, glicina e L-treonina, ok? Então essa é uma forma que você, consumidor, tem que aprender a identificar. Se você quer comprar um produto só pelo preço, pelo custo-benefício, você está levando esse tipo de produto para o seu consumo. Se você quer comprar um suplemento, uma whey, com uma qualidade superior e com uma diferença de preço que não vai ser tão grande assim, é só você ter cuidado em olhar a informação nutricional e os ingredientes. Lembrando que existem empresas que vendem o produto como se fosse só whey protein e eles omitem, tanto na informação nutricional, quanto nos ingredientes que fazem a prática do amino spike. Um exemplo muito bem relatado sobre isso são os próprios laudos que a Benutri divulgou ano passado das proteínas, né? Várias proteínas foram reprovadas por amino spike, inclusive marcas famosas entraram com liminar na justiça para impedir a divulgação desses laudos. Pode passar? Mais alguma? Pode passar para o próximo. Eu acho próximo não, peraí, Flash. Esse cuidado que você deve ter é uma das formas de pegadinha do mercado de amino spike, tá? Esse, por exemplo, é um amino spike do mal. Existem outras adições, existe outra adição de aminoácidos que ocorre no mercado. Quando você encontra lá na informação nutricional, por exemplo, glutamina. Ah, tem lá 1 grama de glutamina. Gente, não vai melhorar em nada o produto. É só para aumentar a concentração proteica. Ah, Félix, mas existe o amino spike do bem? Existe, mas eu nunca vi ninguém praticar. O que, que seria um amino spike do bem? Por exemplo, uma marca de suplemento, trabalhar com uma WPC, uma whey protein 80%, e nessa WPC 80%, ela adicionar, por exemplo, lá 2, 3 gramas de leucina,
adicionar BCA, né? Adicionar enzimas digestivas, não entra com aminoácido, ali no caso do amino spike, mas você já imaginou uma WPC 80% que tem aditivo de mais BCA, de leucina, ou mais leucina, né? E até poderia daí colocar creatina. E isso seria um amino spike do bem. Você trabalhar com uma WPC 80 e fazer o aditivo da creatina e o aditivo de BCA ou só da leucina. Isso seria um amino spike do bem. Só que não existe. Eu desconheço. Eu nunca vi isso no Brasil. Tá? Só existe um amino spike do mal. E óbvio que isso também vai encarecer o produto, tá, gente? Para a prática do amino spike do bem, eu particularmente desconheço. Por quê? Porque vai encarecer o produto. Porque a whey protein subiu de preço. Matéria-prima subiu de preço. Então, você trabalhar com uma WPC 80 e você fazer ainda adição de bons aminoácidos, como leucina ou BCA, no caso, e colocar mais creatina, isso vai encarecer mais o produto. Infelizmente, as empresas trabalham com proteínas mais baratas, bem mais baratas, fazem a adição desses aminoácidos baratos. Você, consumidor, não está interessado em qualidade, só está interessado em preço, você vai lá e compra. Mas lembrando que esse produto perante a Anvisa é regular. Entenderam? Tá. Outra pegadinha no mercado que eu gostaria de informar a vocês é o pessoal que é intolerante à lactose. Devido às novas normas da Anvisa, você não pode mais colocar zero lactose. Mas existem proteínas concentradas que são adicionadas de lactase, que faz a quebra, tá? E você que tem uma intolerância leve, moderada à lactose, pode tomar essa whey protein adicionada de lactase. Existem até isoladas adicionadas de lactase, sem problema nenhum. Então, a whey protein concentrada, ela veio como uma opção mais acessível no mercado, com adição de lactase, para as pessoas que têm essa intolerância à lactose. Só que, inicialmente, as empresas lançaram essas whey proteins se utilizando de matéria-prima com uma WPC 80, uma whey protein com 80% de concentração. É óbvio que depois que é colocado ali adoçante, é colocado aroma, ela não fica com 80% de concentração. Se você for fazer um laudo, em média, fica numa variação entre 70% e 75%. Eu poderia dizer aqui que eu conheço pouquíssimas marcas, que dá para contar na palma dessa mão aqui, vai sobrar dedos, que conseguiram bater mais de 75%. É difícil. É difícil. Tá? Mas a média gira em torno ali de 70% a 75%. E o que que a gente começou a perceber agora no mercado? Whey protein concentrada zero lactose, a preço de banana, em relação a uma WPC 80. Perdão. O que que as empresas estão fazendo? Estão trabalhando com WPC 60, que tem um custo bem menor, que tem a adição de lactase e vendendo por 20%, 30%, às vezes até 40% mais barato do que em relação às marcas que trabalham com WPC 80. Então, você que é intolerante à lactose, que você não tem dinheiro para comprar uma whey isolada, e você está comprando uma whey concentrada com adição de lactase, verifique o que que você está pagando. Se você está comprando uma proteína 60%, ou se você está comprando uma proteína 80%. E lembrando que em todos os casos, quando geralmente no rótulo informa, por exemplo, que a proteína ela é 80%, ela nunca vai ser 80%. De concentração, 80% de concentração é whey protein concentrada quando ela sai ali, a matéria-prima sem aditivo nenhum, que ela sai do dry spray, que ela sobe. Ali ela tem 80%, ela não tem umidade, não tem nada. Depois ela pega umidade, ela já perde concentração, aí tem adição de aroma, tem adição de adoçante, vai perdendo concentração. Então geralmente é aquilo que eu falei, vai girar em torno de 70% a 75% depois do produto acabado, industrializado. Já com aroma, com adoçante, com tudo. O mesmo ocorre em qualquer outra whey protein de uma concentração maior ou de uma concentração menor. Se está informando ali que tem 66%, na maioria das vezes, não posso generalizar, na maioria das vezes existe ali uma margem de erro que pode chegar até 20%, porque a Anvisa permite isso.
tá? Mas várias empresas aí apresentam uma margem de erro de 10%, que eu considero muito bom. Se baseando em Brasil, você passa uma informação nutricional que tem uma margem de erro de 10%, para mim é excelente. Não deveria ter margem de erro, mas é impossível. Não tem como não ter. Existe variação de um lote para o outro. Então você trabalhar com 10% de margem de erro é excelente. 5%, puta que o pariu. 5% tem que ir lá dar um abraço no dono, pegar ele no colo e falar, você é o cara. Entendeu? Existem outras pegadinhas no mercado que eu vou estar trazendo para vocês, mas eu quero fazer hoje um vídeo curto. Já falei demais. Vamos para outro assunto extremamente importante. Falsificação no mercado. Quero que vocês vejam esse vídeo. Solta o vídeo, Flash. José dos Campos e em Aparecida, uma apreensão de suplementos alimentares. A suspeita é que tudo foi falsificado. Segundo a Polícia Civil, os produtos eram vendidos como suplementos usados principalmente por praticantes de atividades físicas. A apreensão foi feita por policiais do DEIC, o Departamento Estadual de Investigações Criminais. As vendas eram realizadas pela internet e também em lojas físicas de Aparecida e São José dos Campos. A suspeita é que os produtos eram feitos com substâncias diferentes das anunciadas na venda, como se fossem whey protein e creatina. Também foram criados rótulos com marcas que não existem e CNPJ fictício. Bloqueamos essa venda, né, desses produtos e recolhemos esses produtos. Agora nós vamos fazer o exame químico toxicológico desses produtos, vamos analisar para, num segundo momento, tipificar esta conduta e pode sim ser inclusive um crime hediondo, né, e tomar as outras providências de polícia judiciária. Por enquanto, ninguém foi preso, mas os suspeitos podem responder por crime contra a saúde pública. O que eu vou falar aqui agora é bastante polêmico, mas alguns produtos que estão ali não são produtos falsificados, são produtos realmente adulterados. E são produtos que se utilizam de CNPJ inexistente, falsa. Eu e vários players do mercado, vários CEOs do mercado, sabemos que algumas das marcas que tem ali, quem é o responsável. Inclusive, algumas marcas ali foram analisadas por lojistas, foram expostas em rede social e está ali no meio. Porque o produto, na verdade, ele não é falsificado, ele é adulterado. E existem marcas ali que simplesmente não existem. Como foi falado, eles criam uma marca, criam um rótulo, joga ali qualquer merda, qualquer porcaria. E aonde que isso é desovado? Marketplace e lojas. E é desovado com preços extremamente baratos. Sabe aqueles marketplaces, tipo, você vai entrar lá no Mercado Livre, no Shopee, no Magazine Luiza, no Americanas, no Magalu, aí você vai encontrar lá 2 kg de whey protein por R$120. 1,8 kg de whey protein isolada por R$150, R$100. O leigo, o desinformado, aquele que não tem conhecimento de nada com coisa alguma, ele não sabe qual é o preço médio de uma whey protein concentrada, ele não sabe qual é o preço médio de uma whey protein isolada, ele não tem conhecimento de quanto custa uma whey hidrolisada, porque você encontra nessas plataformas whey hidrolisada sendo vendido por mais de 1 kg por menos de R$100. Ou às vezes ali entre R$100 e R$150, 1 quilo, 2 quilos, 1,8 kg. Gente, um pote de whey hidrolisado hoje, ele é comercializado, para falar assim, de forma barata. Barata. R$300. Para falar assim, meu, puta do negócio, você tá tomando uma whey isolada, hidrolisada, top de linha, fodida, por R$300. 279, vamos colocar. Você encontra nego vendendo nesses marketplaces, em algumas lojas, por preços assim, por 60, 70% mais barato, 50% mais barato. É algo ridículo. E é um mercado que ele está crescendo. Infelizmente, o que eu vou falar para vocês é a verdade. É um mercado que está em amplo crescimento. É a falsificação e adulteração no Brasil. Ah, por causa da Anvisa, ah, por causa da fiscalização, ah, por causa do judiciário, que é demorado, também. Mas esse crescimento estrondoso que está tendo é justamente por causa do consumidor
que está preocupado com preço, só vê preço, não quer saber de qualidade, geralmente são leigos e desinformados. E, infelizmente, essa é uma grande parcela desse mercado. E é por isso que esse mercado se tornou tão rentável. Você falsificar e você adulterar. Tem como resolver isso? Tem. Em breve eu vou estar apresentando para vocês uma forma de que as empresas que realmente estão preocupadas da questão da falsificação, não vou dizer que vai resolver, mas vai melhorar muito o mercado. Tá? Em breve eu vou estar trazendo essas vantagens para vocês. Fiquem atentos em valores muito baratos. Proteína muito barata, gente. Matéria-prima subiu, dobrou de preço. Matéria-prima dobrou de preço. A matéria-prima hoje, uma whey protein concentrada hoje no Brasil, só a matéria-prima, ela chega no porto ao custo de 10 dólares. Vamos arredondar essa conta para 50 reais. Só dela encostar no porto, a matéria-prima custa 50 reais, ou seja, 10 dólares. Um exemplo. Aí você tem que pagar imposto, tem que fazer a nacionalização desse produto, tem que comprar embalagem, tem que fazer rotulagem, pote, scoop, sem margem de lucro. Sabe quanto que sai de custo essa proteína? Em média, R$65. O custo dela sai R$65. Sem margem de lucro. Como é que você vai comprar uma whey protein pagando R$79, R$70, R$80, R$89? Alguma coisa de errado está acontecendo. Não precisa ser expert para chegar a essa conclusão. Ah, Félix, mas a Growth vende a R$99. A Wise Health vende a R$99. As empresas que não fazem parte desse mercado tradicional, que é o caso de um exemplo de uma Growth, de uma Wise Health, da Smart Fit Subs, da Wed Nutrition. Wed Nutrition, não sei se está vendendo direto só para consumidor final. Acho que agora parece que eles estão vendendo para lojista também. Mas que eu tenho certeza, a Smart Fit Subs, a Growth, a Wise Health vendem direto para consumidor final. Eles não estão incluídos nesse contexto. Por quê? Porque eles fabricam e vendem para o consumidor final. Eu estou falando da grande maioria das marcas de suplemento, que são as marcas tradicionais. Ah, Félix, mas as gigantes estão pagando que valor? A gigante que compra lá um navio inteiro de container vai pagar o mesmo valor. O menor valor hoje no mercado é em torno de 10 dólares. É o menor valor. De 10 a 10,50. Na whey concentrada. A isolada, ela está entre 14 e 18 dólares o quilo. Isso eu estou falando do custo só de encostar no porto. Não estou falando depois dos impostos e do custo de nacionalização desse produto, como eu já expliquei para vocês. Então fiquem ligados, gente. Por favor, fiquem ligeiros. Tá? Fiquem de olho no Minispike, fiquem de olho em falsificação e adulteração. Não sejam enganados. É um mercado que, infelizmente, está em amplo crescimento no Brasil. Volto com mais informações para vocês semana que vem. Ok? E detalhe, nós temos aí várias marcas de importado no Brasil. E muita gente fala assim, mas o importado, Félix, ele perde a qualidade quando o produto vem para cá. Geralmente as marcas importadas que vêm para o Brasil, no que se refere whey e creatina, eles mantêm o mesmo padrão de qualidade. Não são todas. Ah, Félix, quais as marcas de produtos importados que você pode falar para nós que tem qualidade? Por exemplo, você tem a Sintrax, que não é terceirizada, ela é 100% importada. É uma marca sensacional. Público que quer altíssima qualidade em termos de proteína e alguns outros produtos da Sintrax, compram Sintrax. Não é barato. Ela é 100% importada e você pode comprar de olhos fechados. Você tem o caso da Optimum, que também é uma excelente marca. Você tem a Optimum Gourmet, vamos falar de terceirização agora. A GDS, ou mais conhecida como a Black Skull,
ela faz a terceirização da Whey, da Optimum Gourmet. A Optimum Gourmet é feita na GDS, na Black School. Só para vocês terem uma ideia, o padrão de qualidade do pessoal da Optimum é tão grande que eu não vou me lembrar agora os números, mas a GDS teve que investir na época, acho que, eu não lembro se foi 500 ou 550 mil dólares. Eles tiveram que trazer os maquinários que a própria Optimum exigiu que eles comprassem para atender o padrão de qualidade da Optimum. Assim como também revisar toda a matéria-prima. Ou seja, a empresa ela segue o padrão americano. Isso é um exemplo. Vocês querem outro exemplo? Perdão, gente. Só um minuto. Universal Nutrition. Para quem não sabe, a Universal ela é distribuída pelo Renato, da CR. A Universal Nutrition, ela que manda fazer os rótulos da Whey, que é terceirizada aqui no Brasil. Eles mandam fazer aqui no Brasil e eles que pagam, a Universal. Ó, eu quero tantos rótulos. Por que que eles fazem isso? Porque eles mandam fazer a quantidade de rótulos baseado na quantidade de matéria-prima que a CR recebe. E quem envia essa matéria-prima é a própria Universal Nutrition. Tanto na questão de whey protein, quanto na questão de creatina. Eles mesmos fazem todo o controle do padrão de qualidade que eles querem. Vocês querem outro exemplo? Esse outro exemplo eu não posso falar, porque é uma grande marca de suplemento, conhecida na Europa, no mundo inteiro, não é barata, e vai ser terceirizada no Brasil. E eu já sei que o controle de qualidade vai ser feito diretamente por eles. E por que que isso ocorre? Porque, infelizmente, no passado, nós tivemos empresários no Brasil que fizeram adulteração dessas marcas. Vou dar um exemplo. A Nutrex, por exemplo, ela tem um processo no Brasil contra uma ex-distribuidora deles, que já corre há anos, que simplesmente acabou com a marca da Nutrex. E quem resgatou a Nutrex foi a própria CR. Hoje no Trex original você só encontra com o selo da CR. Assim como Universal original você só encontra com o selo da CR. E essas marcas, sabendo disso, e para nós é vantagem, quando eles optaram em fazer a terceirização no Brasil, para terem um preço mais atrativo, para se ficarem mais competitivos, eles optaram em eles mesmos fazerem o controle de qualidade e também auditoria em quantidade de matéria-prima que é enviada para essas marcas e a quantidade de produtos que é vendido. Óbvio, existem outras marcas no Brasil também de qualidade, por exemplo, a Dymatize. Dymatize, até onde eu sei, também se encontra 100% importada, não é barata. Você tem a Optimum, também a Optimum tradicional, Optimum Gold Standard tradicional, a isolada, ela é importada, distribuída pela Global Bev. É cara, mas por quê? Porque o produto é 100% importado. A visão que eu tenho é que essas marcas importadas sérias vão acabar sendo terceirizadas no Brasil. Só que assim como a Universal faz, assim como a Optimum, com a Whey Gourmet deles, que é produzido na GDS, faz, e essa nova marca, que eu queria falar aqui para vocês, porque a marca é fodida, velho, eu tô vendo se eu consigo trazer o diretor responsável, que vai ficar responsável pela distribuição dela no Brasil, no próximo podcast, para mostrar para vocês com exclusividade essa informação. Talvez eu consiga, não sei, não posso prometer. Mas estou conversando com ele. Por enquanto não posso falar por uma questão de suspense, também segredo de mercado, lançamento, também que o pessoal acertando os detalhes finais. Whey importada no Brasil ficou extremamente competitivo. Existem algumas proteínas importadas terceirizadas, que têm um padrão de qualidade altíssimo, que competem no preço com qualquer produto de marca nacional. Basta você fazer uma pesquisa e ficar mais atento às informações. Semana que vem a gente volta com mais informações, semana que vem eu trago mais novidade para vocês e a gente troca uma ideia. Um abraço a todos, até mais.